volta nunca mais. Violência nunca mais. Ser um jovem preto favelado no estado do Rio de Janeiro é um desafio diário, né? Se manter vivo, se manter com saúde, ainda mais sendo consciente, né, da violência de forma como elas ocorrem, né, nos nossos corpos, nos nossos semelhantes. Eu acho que esse medo constante, né, que um jovem preto tem de ser, entre aspas, confundido com o perfil, com o estereótipo, né, do bandido, a gente sabe que infelizmente esse perfil já está dado, né, e muitas vezes ele é confirmado pela própria sociedade. Então até mesmo quando a gente sai de dentro da favela, né, que é o nosso lugar de segurança, a gente sente, né, os olhares. Eu comecei a atuar no eixo Direito à Segurança Pública porque algumas questões, né, elas sempre vinham e se repetiam. E sempre quando aconteceu uma operação policial, eu falava, poxa, esse garoto que faleceu, ele jogou bola comigo, ele estudou comigo, era uma pessoa próxima. E essas questões, elas foram me minando aos poucos, sabe? Eu senti que eu precisava fazer alguma coisa. A gente aqui na Maré estava vivendo um momento de intensos confrontos armados, né? Confrontos armados paralisavam a vida da população, fechavam escolas, fechavam postos de saúde, paralisavam as atividades de comércio. E aí começou um processo de efervescência e de encontros entre organizações locais, associações de moradores, comerciantes, moradores da Maré, tentando pensar como que a gente paralisava e como a gente chamava atenção. Uma coisa que foi muito emocionante na marcha foi ver 5 mil pessoas percorrendo as ruas da Maré. Pessoas de diversas partes da cidade vieram para cá caminhar junto com os moradores da Maré, reivindicando que aqui precisa ser um lugar de vida, precisa ser um lugar de paz. Que as vidas aqui dentro, elas valem e que elas precisam ser valorizadas pelo Estado. A Maré resiste! Eu me formei em serviço social, tive a oportunidade de começar a exercer minha função na Redes da Maré. Aí veio a ideia de fazer a marcha, e eu estava lá na marcha, né? Eu me emociono porque são conquistas que eu tenho 54 anos, nunca imaginei isso acontecer, e aconteceu. E eu estava lá, eu vi, eu participei, eu atuei nos bastidores, e então essa marcha foi uma conquista muito grande. A gente conseguiu colocar 5 mil pessoas na rua, reivindicando a mesma coisa. Paz. Paz para a comunidade, paz para acabar a violência. Demos a volta no Parque União, passamos pela Rubem Vaz, Novo Holanda, e paramos na fronteira, né, que a gente fala, que é ali perto da Lona Cultural, e já vinha um grupo trazendo outro grupo de pessoas da Vila do João, Vila do Pinheiro, por ali. E todo mundo se encontrou ali. Hoje eu faço parte do fórum Basta de Violência, Outra Maré Possível. Através do fórum, né, conseguimos muitas coisas para a nossa Maré. Né? Eu falo, a Maré em 2010, segundo o censo da Maré, eram 140 mil habitantes. Hoje nós estamos em 2020. Quantos moradores tem? A vida é importante, independente de quem seja, é importante a vida. O maior legado que essa marcha deixa é essa possibilidade de reconhecer, né, de a gente mostrar na cidade do Rio de Janeiro a nossa força e mostrar a vida na favela de uma outra maneira, mostrando a favela pela sua potência, pela sua articulação, pela sua força de mobilização para transformar a realidade.